Bom dia, vamos que vamos. Alternou. Oi! Até azul. Bom, a confiança ela sempre teve no trabalho, a gente treina muito, se concentra bastante nos treinos. Era questão de detalhe, a gente conseguiu acertar nesse jogo e foi muito importante esses detalhes para a gente conseguir essa vitória fora de casa, que num jogo difícil, onde a concentração estava lá em cima, então é bom que a harmonia, a gente acaba não relaxando, mas ainda dando mais confiança para a sequência do brasileiro. Pode esperar ainda mais garra, ainda mais concentração, ainda mais... o nível está aumentando cada vez mais nos treinos e automaticamente isso no jogo vai nos ajudar muito para conseguir esses 3 pontos fora de casa. Espera grandes coisas no brasileiro. A gente vai em busca de campeonatos internacionais, mas a princípio é vencer. É vencer jogo a jogo, a gente pensar jogo a jogo, agora é o Fluminense, então pensar total no Fluminense fora de casa e buscar esses 3 pontos.